Olá, pessoal. Bom dia, meninas e meninos. Hoje é dia 21 de julho, é um dia muito especial, gente. Hoje é aniversário da Luna. A Luna completa um aninho, né, Luna? Ela tá aqui, ó, mexendo na minha bolsa. E é isso, seja bem-vindo para quem tá chegando agora, para quem tá no canal com a gente bem antes de eu ficar grávida, depois que é grávida, né? Já tem um ano da Luna, tá acompanhando a gente desde aquela época. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada pelo carinho com as minhas filhas. E é isso, como a gente já tinha falado, não teve a festa, mas nós vamos fazer um bolinho lá na casa da minha mãe, às 8h30 da noite hoje. Minha mãe vai fazer um bolinho, eu vou fazer um pão com carne, minha irmã vai trazer umas maçãs do amor. Eu encomendei uns algodão doce só para os sobrinhos, porque não tem nem 10 crianças, é só meus sobrinhos mesmo. E a Luna, né? Aí é só a gente mesmo, meus irmãos, meus cunhados. Eu convidei minha prima, minha tia, porém elas estão viajando. Aí tem meu primo lá do quintal. E é isso, gente. Eu não fiquei chamando ninguém porque não dá, não é festa. É só um bolinho pra gente passar o nosso sábado à noite, né? E pra Luna ter direito a cantar parabéns com o bolinho dela. Ela quer ir pro chão já. Então é isso, gente. Eu vou vlogando aí pra vocês conforme nosso dia for acontecendo. Eu fiz duas receitas de brigadeiro. Uma de brigadeiro ao leite de chocolate, né? E uma de ninho. Eu vou enrolar agora esses brigadeiros. Depois eu vou na minha mãe. Vou buscar carne moída pro pão. E é isso. Nosso dia vai ser assim. Eu vou mostrar depois o que a Luna vai vestir, né? E vou mostrando como vai correr nosso dia. Nada demais, gente. É um bolinho mesmo. É só pra gente cantar um parabéns pra ela. Vai ter uma decoração? Vai, porque a gente vai usar tudo que nós usamos nas fotos. E a nuvem que nós não E usamos. nós fizemos uma nuvem linda pra fazer as fotos. E no dia das fotos, nós esquecemos de levar essa nuvem, né? Então, hoje, para aproveitar, nós vamos usar essa nuvem para pôr na parede. Eu vou fazer uma decoração bem bonitinha, por mais que seja só um bolo. Eu quero uma decoração para fazer foto. Adoro fazer foto, gente. Se Deus quiser, em dezembro eu tô com a minha câmera aí para mais profissional. Então é isso, que eu quero fazer fotos, né? Quero investir nisso, eu amo mesmo. Então, assim, a gente vai fazer uma decoração mais pelas fotos. Não é porque é festa, não é festa, é só um bolinho. Então é isso. A Luna tá ali na porta, acabou de jogar a bola pra fora. Eu vou cuidar aqui e vou mostrando pra vocês. Meninas, agora já são 1h da tarde. Eu já fui no mercado, comprei a carne moída, deixei na minha mãe. Meu pai foi buscar morango pra mim. E eu tô aqui, ó. Filma aqui de pertinho, Vi. Gente, a Vi hoje é o cameraman. Eu tô aqui só fazendo uns mini pastelzinhos pra fritar mais tarde. E levar. É de queijo, mussarela. Gente, é como se fosse uma janta. Sabe? Falar assim, ai, tá fazendo festa. Não. A gente, dia de sábado, inventa alguma coisa pra comer. Na casa da minha mãe. Sempre a gente... Dia de sábado, a gente acaba inventando algo pra comer. Então, é como se fosse um sábado normal e a gente estivesse inventando algo pra comer. A diferença é que... Nós vamos cantar parabéns pra Luna, só isso. Até isso, gente. Eu vou terminar aqui. Daqui a pouco nós vamos. Eu tenho que ir lá na minha mãe ajudar ela a dar uma organizada na casa dela, porque eu vou fazer lá embaixo na sala dela. Aqui e ver alguma coisa pra gente almoçar. O que foi? Meninas, eu não voltei mais de tarde, porque foi uma correria. Aí nós já voltamos. Já estamos aqui na minha mãe, já tomei banho. E vou mostrar pra vocês como que tá aqui. Vai ser algo básico, tá? Mas. Vamos compartilhar com vocês. Aqui tem torta de frango, torta de sardinha, maçã do amor que minha irmã trouxe, pus a praquinha aqui. Aqui é pão pra comer com carne. Aqui são os docinhos que eu fiz, tá meio caído. Aqui também é docinho. E é isso, ó. Ficou assim. E aqui tem a decoração que a gente fez bem basiquinha. Aí, meninas, a decoração ficou assim, ó, bem basiquinha. Tudo bem simples, feito... Na correria aí, na semana que a gente decidiu de fazer, ó. Ó, aqui é foto da Luna. Para, menina. Aqui é o bolo. A praquinha e ali são algodão doce. Aqui é o pai da criança. Ah, e a aniversariante tá aqui, ó. Toda linda de jardineira. Né, fia? Ela não tá afim de dar risada. Ela tá brava. Ela tá cansada. Tá brava, não quer. Então é isso. 35, 36. Para, menina, doido. Chega, moleque. E, como eu tinha falado, aqui tá a mesa, ó, as maçãs do amor.
Oi, meninas. Ontem, depois que eu mostrei lá o bolinho da Luna, acabou que eu não voltei, né? Porque depois a gente ficou lá batendo mau papo e tal, e eu não gravei mais nada. E viemos embora já era meia-noite, né? Então é isso. Vou só compartilhar com vocês os presentinhos dela pra terminar esse vídeo, tá? Ó, ela já tinha. Ela ganhou essa blusinha, esse sapatinho, que tá até com uma meia. Esse sapatinho aqui. Eu não vou falar quem deu, não, tá, gente? Só vou mostrar. Esse sapatinho. Ela ganhou esse brinquedo, do qual ela adorou. E eu queria muito um brinquedo assim pra ela, tipo as peças, porque a Luna é esperta, né? E ela adorou. Ela ganhou a jardineira que ela estava vestindo, né? Foi um dos presentes. Não sei porque que a imagem aqui tá meio ruim, Tá ruim mesmo. né? É, a câmera deve estar suja. Né? Peraí. Aí ela ganhou essa jardineira. Ela ganhou também esse pijama, gente. É que tá todo embolado porque ela já usou pra dormir. Mas ela ganhou esse pijaminha aqui. Ela já usou pra dormir essa noite. Ela ganhou essa sandalinha aqui, ó. Que linda. Meiguinha. Ganhou também essa botinha. Ela vai usar hoje pra ir pra igreja. Porque hoje tá frio, né? Ela ganhou uma caixa de sabonete, eu já tirei um pra Vitória e deixei um no banheiro. E os outros eu vou guardar pra ela, porque vem cinco sabonetes. Ela ganhou essa blusinha aqui, que vem um boleirinho por cima. Ganhou também essa outra aqui. E ela ganhou essas peças aqui que eu vou ter que experimentar, que eu acho que vai ficar pequena, que é esse, tipo, sobretudo assim, né? Uma blusinha com a leg. Só que achei a leg pequena, pois é tamanho M. Eu tô achando que vai ficar pequena. Vou experimentar nela pra ver. E esse body que vai ficar pequeno, com certeza. Foi a Duda, minha sobrinha, que deu. E ela quis esse de qualquer jeito. Meu irmão falou que ela queria muito esse, por causa do detalhe, ó. Só que minha cunhada disse que não tinha maior. E vai ficar pequeno na Luna. Por mais que ela é magrinha, vai ficar pegando nas pernas. Mas eu vou experimentar mesmo assim, né? Se não servir, eu vou lá trocar. Então, esses foram os presentinhos da Luna. Eu sei que ela ganhou também, vocês sabem, o Veloton, né? Que eu já tinha mostrado antes do papai. Umas roupas que eu mesma tinha dado. E eu sei que vai chegar mais presente, porque a namorada do pai Davi já comprou, né, Vi? E acho que a avó dela também falou que ia comprar. E minha irmã vai comprar o dela também. Então, assim, vai chegar mais presente. Mas esses foram os presentinhos da Luna, ó. E uma bonequinha que tá lá fora na mão dela. Ela tá andando com o pai dela, a boneca tá lá. Então, esse foi o vídeo, gente. Esse foi o bolinho que a gente fez pra Luna pra não passar em branco, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Venha aí fazer parte da nossa vida corrida, da nossa realidade. Que Deus abençoe muito, muito a vida de vocês. Muito obrigado pra quem deu os parabéns pra Luna no Face, né? No Instagram eu não coloquei, não, só no Face. Então, é isso aí. Muito obrigado, que Deus abençoe a vida de vocês. E fiquem com Deus, até o próximo vídeo.